De 201 metros, a força livre dianteira ainda de maio do ano passado. Setecentos e dezoito, duzentos e... No gol 777, Leonardo Branco. No Vectra 938, ele, Jader Crowe. Leonardo Branco, que segundo a própria equipe é mais conhecido como Bigorna, do gol 777. Grande Bigorna. Pista liberada. Lá vem Leonardo Branco e Jader Crowe. É correria nas equipes, do público, dos fotógrafos. E correria na pista, porque esses dois vêm para engolir. Espirrando fumaça para todo lado do barbão, tio Pão. Recorde a ser batido, 5.788.